Esse é o diretor volta bêbado. Tudo, cara. Não, volta quem tudo. Volta tudo é o caralho. Esse é o diretor bêbado, viu? Esse é o Marcelo, o diretor do Cansei de Ser Chefe. Ah, o projeto Cansei de Ser Chefe, eu cheguei pra ele e pra Amanda. Vocês perguntam da Amanda, a Amanda não tá mais na equipe porque mudou a empresa, whatever. O Marcelo é o co-criador do Cansei de Ser Chefe. Logotipo, toda a ideia, tudo, a gente escreveu juntos. Os roteiros, os scripts. Os scripts, que script? Sabe como é que é a gravação? Marcelo fala assim pra mim. Brunão, você já sabe o que você vai falar aí? Não. Então bora, 3, 2, 1, gravando. E o pior é que é assim mesmo. O Cansei de Ser Chefe, ele começou com uma ideia mirabolante. Minha última tentativa de fazer algo realmente aqui no Brasil. Senão eu ia vazar. E eu falei pro Marcelo: Marcelo, é o seguinte, eu vou investir, a gente vai fazer isso e vai ter que dar certo. E aqui estamos, um ano depois, com 70 mil inscritos. 70 mil inscritos, muitos views no YouTube. Mais de 2 milhões e meio de views no YouTube. Pra gente é uma delícia, a gente adora o dia de gravação. Comer de graça. Beber de graça. Beber e a gente que... bebe pra caralho. Isso tava tão louco, que vocês viram como tá a gravação. Desfocado, ele ficou louco naquele dia. Louco, louco. Não só eu, louco. Né? O cara que tá atrás da câmera ali, agora também dá uma chegada aqui. Daqui a pouco ele vai aparecer, o Fabinho. Mas, sério, eu não tenho como agradecer a você, Marcelo, pela parceria mesmo, por acreditar no Cansei de Ser Chefe. Muita gente acreditou no Cansei de Ser Chefe no início, quando não tinha nada. O Cansei de Ser Chefe começou do nada. Do nada. E hoje a gente tem... Começou de um papel em branco começou e hoje é... Começou de um papel em branco, falando assim, você vai xingar no vídeo? Eu falei, eu vou, sou eu. Mas... É só isso. Isso é o Cansei de Ser Chefe. Não é um mimimi, não é um negócio. É mostrar a realidade. As pessoas não são bonitinhas. As pessoas não ficam falando, ai, não sei o que, é assim que se cozinha. Não, Cansei de Ser Chefe é isso. Cansei de Ser Chefe é mostrar a cozinha de verdade. Mas, cara, obrigado. E vamos pra mais um ano. Esperem, acho que o Bruno ainda tem algum spoiler pra dar. Vamos, sobre vamos falar como vai spoilers. Ser. Ué. Vamos falar 2018, 2019. Pessoal, o que nós vamos fazer? A partir do segundo semestre, nós vamos ter mais um vídeo por semana. Só que não vai ser de American Barbecue ou de American Cuisine. Vai ser de brasileira. Coisa que as pessoas pedem muito. Nós vamos entrar na cozinha brasileira de peso. Cozinha brasileira real. Comida que as pessoas que são daqui não conhecem. Nós vamos cavocar realmente a cozinha brasileira. E, logicamente, não vai ter, continuar com American Barbecue e com a cozinha americana num dia e a brasileira no outro. Nós vamos ter mais o quê, Marcelo? Nós vamos ter a loja. Vão ter vários produtos personalizados do Cansei de Ser Chefe. Então, você que gosta de Cansei de Ser Chefe, você que acompanha, toda semana você tá lá assistindo os vídeos e comentando, incentivando o canal, você vai poder vestir essa camisa. E usar os produtos, os hubs, barbecue, tudo isso vai ser lançado durante esse ano. Não vai ser de uma vez, até porque tudo está sendo feito com muito carinho e com muita responsabilidade. Tudo vai ser feito de uma forma que você vai receber o negócio perfeito. Pessoal, essa daqui é a minha nova velha equipe. A gente tá gravando pela segunda vez, porque como nunca sei ser chefe, a gente tem que se... Você já acha que é assim? Não é. Não é, a gente se... Eu sou o Felipe, eu faço parte da parte organizacional da agência, atendimento. Faço agora um pouco da parte criativa também. Acompanho bastante o Marcelo nas gravações. Inclusive por esses motivos aí. Que motivos aí? A pessoa não sabe, só não viu a gravação. É, faz de babá também. Aqueles vídeos que a gente... Aqueles vídeos do Pork Belly, o Brisket. Prime, metade do Brisket. Metade do Brisket. É. Gente, vocês viram que saiu tremida tudo? Foi porque Marcelo, o diretor, e esse princeso bem aqui, beberam que nem dois camelos na gravação. A culpa foi do Bruno. Eu só botei lá, meu bem. Eu só entrego a corda. Você se importa? Os caras encheram a cara, foram pro carro dormir, meu. Foi um desastre total, eu não tava presente. Depois disso, tive que começar a interferir mais.
Fábio é parte da criação da agência. Ele, junto com o Marcelo aí. Com o Marcelo. Tem o Pedro, nosso amigo, e ele é minha dupla ali na parte criativa, na parte organizacional. Ele não pôde estar presente. Ele não veio, né? Não veio. Porque a mulher dele não deixou ele vir, falou que logo ia me dizer a verdade. Não, é mentira, ele tá fazendo uma cirurgia bariátrica. Ele tem uma operação. Ele tá fazendo uma cirurgia bariátrica aí. Bom, a gente espera aí que ele consiga emagrecer depois disso aí. Pessoal, mas você que acompanha o canal, se você tá acompanhando já há pouco tempo, vê os primeiros vídeos do Cansei de Ser Chefe, vê a evolução que a gente teve, a evolução do canal em si. Vocês podem perceber que a gente investiu em muita coisa, investiu em novas câmeras, investiu drone, investiu microfone, nos lugares onde a gente está gravando. Então vocês conseguem perceber que realmente houve uma evolução pela equipe, pela estrutura e pelo próprio canal, pela uma evolução natural da empresa. E estamos investindo ainda bastante, né? Pra caramba! Tem muito a crescer ainda. Muito! Cansei de Ser Chefe, gente. Nós estamos fazendo um ano e é impressionante. Existe uma cobrança, lógico, que ela deve existir de vocês mesmo pela evolução do canal, pela estruturação. Vocês viram nossos vídeos anteriores, dos primeiros episódios, até a metade, eram muito longos. Hoje os vídeos são mais sucintos, mas ainda assim completos. A gente não pensa em diminuir os vídeos. Pelo contrário, a gente quer dar informação para vocês. Isso eu acho que é uma obrigação e essa é a base do Cansei de Ser Chefe. É mostrar a comida de verdade de uma forma correta. É um conteúdo completo. A gente não te ensina a fazer receitinha, a gente te ensina a cozinhar. Cozinhar é muita coisa. É. Eu acho que além de tudo, assim, o Cansei de Ser Chefe é um canal de entretenimento, sim, né? É um canal que é gostoso. É divertido. A gente acaba de assistir após a edição e é divertido, é muito gostoso. A gente se mata de rir de tanto. Puta, é gostoso demais. É um projeto sensacional, cara, que eu acho que vai crescer muito aí. Eu te ouço. A gente espera, né? A gente espera nisso, a gente quer crescer junto com o Brunão. Obrigado. Eu te agradeço, cara. Não, eu tenho que agradecer vocês por acreditarem e estarem com a gente nesse projeto. O Cansei de Ser Chefe, no final das contas, é feito pra vocês. E esse é aquele momento que todo mundo esperava. Oi, vamos sair do armário? Sim, eu sou gay. Mas quando isso aconteceu, eu acho que eu tinha 14 anos quando eu saí do armário. Mas pra vocês é hoje. Sim, eu sou gay. Precisa ter a fumaça do drama, uau! Sim, eu sou. Isso pra mim é irrelevante. Mas para as outras pessoas parece que isso é importante. Esse é meu marido, Daniel. Daniel é a pessoa que... O Cansei de Ser Chefe existe 99,9% por ele. A pessoa que falou assim, você vai fazer isso, você vai falar isso, é a pessoa que me dirige, ele olha os vídeos e fala, na próxima você vai fazer isso, você tem que agir dessa forma, você tem que falar isso. É a pessoa que mais me apoia na minha vida, é a pessoa que tá comigo todo dia, que enfrenta comigo a loucura de um casamento, de ter uma empresa. Ele tem a vida dele, ele trabalha, ele tem um trabalho dele, ele trabalha com TI, não tem nada a ver com o Cansei de Ser Chefe. É meu filho. Mas Daniel, ele foi criado nos Estados Unidos, então ele tem uma base cultural americana também muito forte, e eu acho que foi uma das coisas que nos ligou. E é a pessoa que hoje tá por trás das câmeras. Este é o senhor Cansei de Ser Chefe. Eu não sei o que você tá falando, só vim pela comida. Né? Verdade. Além disso, ele é debochado. Gente, pra aguentar esse demônio no dia a dia, vocês não tem noção do que é. O demônio veio por causa dele, né? Não é por causa de vocês. Ele chama todo mundo de demônio, mas o demônio é no olhar que eu tenho que aguentar todos os dias, acordando e dormindo, às vezes nem com ele, porque eu quase não o vejo. Então ele reclama que eu preciso da presença dele, que eu sinto falta dele, que eu tenho que entender. Mas hoje em dia eu já aprendi a aceitar isso mais com ele. Mas eu já falei, eu vou levar ele pra apresentar comigo com essa chefe. Vai sim. Eu tenho que agradecer a Deus por ter me dado você.
Você é o meu porto seguro, você é a minha vida, você é a pessoa que eu amo, você é a pessoa que eu faço tudo, eu sacrifico tudo, a minha saúde, o meu tempo, o meu dinheiro, tudo, tudo por você. Você é o motivo de tudo isso, é pra você que eu faço, que eu sacrifico minha vida inteira. Eu te amo. E você que tá assistindo isso e vai falar lá embaixo, vai reclamar, cara, o que eu já apanhei no colégio, já escutei na minha vida, você falar aqui embaixo homofobia e brincadeira, chegou tarde. A bicha gorda aqui, churrasqueira, tá ó, fazendo churrasquinho de qualidade, tomando cachaça. Você tá sendo infeliz. Hoje o Cansei de Ser Chef tem uma produção pela ATB e é uma empresa magnífica, é uma empresa de amigos do qual a gente bebe pra e trabalha pra. Nosso trabalho é 24 horas, 7 dias por semana, porque a gente estuda e se desenvolve cada dia melhor, cada dia mais, para que o Cansei de Ser Chef entregue para vocês uma qualidade cada dia mais insana. Mas a gente tem que agradecer muito aos patrocinadores e colaboradores que estiveram, que nos estenderam a mão quando nós não tínhamos nada. E eu vou ler o meu papelzinho porque muita gente passou. Tem uns que continuam com a gente, outros foram pontuais, mas muito obrigado a Volk do Brasil, a Tabo e Arte, a King's Barbecue, ao Espaço Gourmet e Companhia, a Steak Store Campinas Vinhedo, ao Empório Novilho, a Mais Carne de Piracicaba, a JV Knives, a Briquete Laje, a Panela de Ferro, a Amburana, a Sun Cold, a Gonzalo e a BBQ Secrets. Vocês são o futuro do negócio da economia brasileira, porque quando todos nós damos as mãos, nós crescemos juntos. Muito obrigado. Muito obrigado. Vocês nos deram a oportunidade de sonhar. Obrigado por ter deixado a gente sonhar e realizar os nossos sonhos. E 2018, 2019 serão anos incríveis. Eu prometo para vocês. Nós seremos muito mais para vocês. É por vocês e é para vocês. Um grande beijo e vamos ralar o c*** na pedra, porque a gente tem que se c*** mesmo. E nós vamos beber, nós vamos fazer tudo isso, nós vamos se c***, mas nós vamos estar bêbados. Parabéns! Caralho, vai se c*** o ano! Aê, caralho!